Olá, olá, bom dia, seguidores, clientes da RJ Malas. Nós estamos aqui no aeroporto do Galeão, mais uma vez, para poder fazer a medição das malas, para ver as nossas malas P de bordo, se elas atendem ao padrão de embarque. Essa é uma mala nossa aqui de fibra, tamanho P, tá? Onde também, ó, tem esses pezinhos laterais, é uma roda, é uma mala 360 as rodinhas dela. Tá bom? É o tamanho P e nós vamos fazer a medição agora. Passou no teste. Essa mala aqui é uma mala vermelha, Sonata, onde eu tenho dela Sonata e CHX. Ela também é uma mala de fibra, ó, 360, tem uns pezinhos laterais, tá? Tamanho P. E nós também vamos verificar agora, vamos fazer a medição para ver se ela atende ao padrão. Passou no teste, tá? Atendeu. Gente, bom dia. Nós estamos aqui no aeroporto do Galeão. Nós trouxemos uma mala de tecido P. Ó, vê que ela tem aqui, ó, as quatro bolinhas. Tá vendo? Aqui a parte de trás dela é uma mala tamanho P. E nós trouxemos ela aqui no aeroporto para ver se ela atende ao padrão de embarque dos aeroportos. Ó, é uma mala de duas rodinhas apenas, tá? E ela tem o pé de apoio na frente, é uma mala de tecido. Agora a gente vai verificar aqui se ela atende ao padrão de embarque. Passou no teste, tá ok? Olha, gente, agora aqui, ó, estão as três malas, tá? Tanto de fibra quanto de tecido. E nós vamos fazer a medição agora das três juntas aqui. Ó. O menino tá medindo aqui, ó. Mala de tecido. Ok. Mala de fibra. Ok. E a última mala de fibra rosê e pedra. Ok.